dança e a transformação. É uma base de desculpas que me enfrenta outra vez. Eu daqui a 5 anos penso em me tornar um grande bailarino. Mormão, mormão, ei, mima, mima, cada um com seu tempo. Foi assim que foste. 6, 7, 8, 1, 2, 3. Tu tens já um outro brilhar, a inveja que vai te matar, a queda do outro. Fiquem ligados, porque